Pode ir. Aqui tem atrás. Tem a chavinha também? Destrava, Flávia. Daqui, pai. Ai, eu sei. Conseguiu? É o 2. É o 2. Uhul! Tem outro embaixo. Conseguiu? Uau! Mamãe, não tá chegando. Ponha mais pra dentro. E aí? Uhul! Viu que legal? Que legal! Pronto? O que tá pronto aqui? Tem com a embalagem aqui, ó. Hã? Tem com a embalagem aqui. Deixa eu ver. Tá difícil? Obrigada. Eu tô fazendo. Tá uma delícia. Fiquem. Chegou? Agora comer. Eu. Quem chegou pra comer, Brian? Eu. Quem é? Aí, Mário. 6. Vai ter lanche? Faz um lanche pra mim. Eu quero um lanche quentinho para derreter o queijo.